Alexandre de Moraes, suas decisões são ilegais. Se tu quer meter o louco, eu vou meter muito mais. Eu vou ser seu Harry Potter, juiz Voldemort. Que quer que o Brasil seja a Coreia do Norte? Elon Musk, qual o problema? Tá entediado, bilionário? Tu de fora do país quer me chamar de autoritário? Você fica me acusando de no X pedir censura, mas as contas que eu bani queriam um golpe de ditadura. Pra evitar uma ditadura, tá implantando a própria. Tu só vigia e pune quem não é da patota. Ninguém te elegeu, careca, vê se tu se toca. Meta um chip de juízo na tua cabeça de piroca. Elon Musk, é melhor ser careca e charmoso do que ter esse teu implante horroroso. Do Brasil você não sabe nem mesmo o hino. O mundo ganharia se você tivesse no submarino. Sabe quais outros países já baniram o X? Cuba, Rússia, China e Irã, sua ditadura infeliz. Você que sabe se quer incluir o Brasil nesse BRICS de censura que o PT que pariu. Não pense que é só porque tu tem bilhão que tu pode pisar na nossa Constituição. Se necessário for, eu mando te investigar. Investigo até os foguetes que tu pretende lançar. Olha só como é ousado, o cara pensa que é rei, mas só tem como súdito Felipe Neto, choquei. Aliás, e a Jessica, ficou sabendo da treta? Ou só é fake news quando é de direita? Você usa sua grana pra espalhar fake news. Ser radical é muito bom porque gera muitas views. Playboy entediado que não entende de Brasil, toma essa ordem judicial, vai pra p*** que pariu. Xandão, se tu é macho, por que não derruba o X? Fiquei esperando, por que tu não quis? Tá com medo por quê? Virou meme internacional, o mundo inteiro já sabe quem é Moraes e moral. E você, gringo safado, não restaurou os perfis, nem apresentou as provas daquilo que diz. Virou ídolo da direita, bolsonarista, porque no fundo é só mais um radical extremista. Quer dizer que teu chefe vai suspender a Starlink, o pobre sem internet, enquanto o rico abre um drink. Parabéns, oligarquia, vocês venceram outra vez. O governo continua a serviço de vocês. Melhor ter democracia do que ter internet, com as mentiras espalhadas pelas suas tietes. Elon Musk, tua visão na paciência tá acabando. Vai dormindo de terno, que eu já tô chegando. Vai mandar a PF me prender, bonitão. Tem uma notícia pra te dar, o mundo não é Xandaquistão. Você não passa de juiz de Araque. Você só ganha briga se for contra o monarque. Teu caráter é baixo, basta ver quem te curte. Trumpista, terraplanista, bolsonarista, só embuste. Eu não vou te prender, você já foi derrotado. A verdade sempre vence, bilionário safado. Você é tão limitado que não tem percepção que estamos dentro de um vídeo de animação. Qual vai ser a tua reação? Executar a censura? Defender a democracia com mais ditadura? Eu sei que isso aqui é brincadeira talvez, mas depois me passa os dados do cara que fez. Mas que não se preocupe, que não é pra banir, mas depende do que vai acontecer a seguir. Quem ganhou? Quem perdeu? Deixe nos comentários que... O Xandão ganhou, claro! Todo mundo sabe disso! Parabéns, Xandão! Vamos aplaudir, galera! Tá bom!